Hakuna Matata. É lindo de ser. Hakuna Matata. Sim, vai entender. Os seus problemas você deve esquecer. Isso é viver, é aprender. Hakuna Matata. Hakuna Matata? É o nosso bordão. Que é isso, bordão? Bordão, não confunda com botão. Irmão! Pum! Essas duas palavras resolvem todos os seus problemas. É, tipo a história do Pumba. Então, quando ele era um filhote. Quando eu era um filhote! Você tá legal? É puxado pra mim. Sentiu que o seu cheiro era de um porcalhão que esvaziava a savana depois da refeição. Era só eu chegar e era um tormento. Quando eu via todo mundo sentar contra o vento. Eu nunca saí do seu lado, que absurdo! Ai, que vexame! Sim, era um vexame! Eles mudaram meu nome. Pra o quê, Zé? E eu me envergonhava toda vez que eu venho. Você não vai me interromper? Não vou não, você me enoja! Hakuna Matata.